Levi, última partida do ano e todo mundo, durante a semana, os jogadores falaram que é o jogo do ano. É esse mesmo, né, contra o Botafogo? É, ficou um clima, né? Realmente um clima legal para o final. Última partida, torcida. E nós vamos procurar jogar um futebol bonito, buscando a vitória. E esperamos um resultado legal, né, cara? Tomara que isso aconteça. Não vai ser por falta de empenho, tenho certeza. Agora, Levi, esse tipo de jogo do ano, que vale a vaga da Libertadores, muita coisa a ver, né, em termos de calendário, o lado financeiro, né? Porque uma Sul-Americana acontece como no ano passado, vai, entra naquele mata-mata da Copa do Brasil, e a Libertadores já dá uma vaga para os oitavos. É, o calendário, né, Roberto? Realmente o calendário complica um pouco. Às vezes você consegue classificação para todos e isso acaba te deixando mal, porque você não consegue completar. Só o número de viagens, com o número de jogos, né? Você tem que ter um elenco muito grande, um elenco muito bem resolvido. Seria o caso, vamos citar um exemplo assim, do Palmeiras, né? Mas nem todo mundo tem tanta bala na agulha assim para fazer um elenco capaz de enfrentar todas essas situações. Então é importante que o time esteja bem planejado, sabendo o que quer, né, para a temporada que vem já, pensando também, para preparar o elenco, né, mais ou menos dentro das pretensões que ele tem durante as competições. Ô Levi, a diretoria do Atlético, como todas outras, quase todas no Brasil, com dificuldade aí financeira. Essa semana a gente teve a notícia que foram pagos alguns salários que estavam pendentes. O time chega agora tranquilo para essa última rodada, com todo mundo tranquilo. Eu me lembro que na outra passagem sua você falava o mais importante é salário em dia do que trazer reforço. Você continuou com essa ideia até o planejamento do ano que vem, o Atlético tendo, ficando em dia com os atletas é mais importante do que trazer muita gente, por exemplo? Eu penso que sim. Eu vi um esforço agora do presidente, da diretoria, de manter o pagamento da comissão técnica, dos jogadores, dos funcionários, do clube, que isso é uma coisa muito importante. O ambiente do clube é que leva as conquistas, né? Isso eu acho muito importante. Então, estamos terminando o ano bem. O clube tem dificuldades, é claro, todos têm, né? Mas, pelo menos, o presidente trouxe um certo conforto para todo mundo até nesse final de ano e deixa também uma abertura muito boa para a temporada que vem. Já conversamos hoje, nos reunimos também, já falando sobre as possibilidades do elenco, para ajustar o elenco para a temporada que vem. Então, é uma coisa muito importante. Ele está bem consciente também e conversamos e já tomamos algumas decisões. Elas devem acontecer logo do início agora dessa semana também, vocês vão ficar sabendo. Mas é muito importante e eu acho que nós teremos um ano muito legal em 2019. Olivi, lá em Santos a gente viu um time um pouco mais exposto defensivamente. A gente conversou essa semana com o Elias e ele falou que o encaixe dele com o Galdesano ali no meio não foi muito bom. São dois jogadores que gostam de sair mais para o jogo. Talvez tenha faltado um pouco mais desse meia mais defensivo ali. Essa semana você teve o retorno aos treinos do Adilson, que era o titular da posição, e do Zé Welleson também, um jogador que passou por cirurgia, enfim. Dois camisa 5, vamos dizer assim, aquele volante mais marcador. Você pretende usar, de repente, o Adilson já tem condição de ser titular nesse jogo? Você acha que é importante a volta desse volante mais fixo ali para corrigir esse problema que aconteceu lá em Santos? Tá, então, a instabilidade, às vezes, foi por causa disso mesmo que você colocou, né? A característica dos jogadores. Então, os jogadores com a característica um pouco mais ofensiva, aí o time fica muito aberto. Às vezes você acaba levando contra-ataques. E, na verdade, a gente tem uma vocação nesse time que vai jogar, é uma vocação mais ofensiva porque nós queremos a vitória também. Então, a gente tem que arriscar. O que a gente tem que cobrar é um pouco mais de posicionamento defensivo dos que atacam. Então, eles conseguem também fazer parte do sistema defensivo. Então, nesse momento, como nós precisamos vencer, então há uma necessidade de todos participarem, né, como forma de conjunto do sistema defensivo. É que eu brinco com eles, dizendo, a gente só precisa fazer duas coisas,
nesse jogo contra o Botafogo, atacar e defender. Então, sabe, nós temos que participar. É claro que dificulta um pouco dentro da característica dos jogadores. Mas, por outro lado, por que também não facilita? Se eles são atacantes, são ofensivos, nós vamos, teoricamente, estar mais próximos do gol. Né? A ideia que se tem é essa. Tomara que isso aconteça, mas nós vamos tentar amanhã. Devi, a informação que foi passada para a gente hoje é que o treinamento vai ser fechado para a imprensa. A gente vai acompanhar somente os primeiros minutos. O que de diferente das últimas rodadas a gente vai ver no Atlético amanhã para ter essa posição de hoje ser um treino fechado, mais reservado com você? Olha, na verdade, eu gostaria de manter todos os treinamentos fechados, entende? Porque isso é uma coisa muito... não é pessoal, assim... É como você expor a tua vida, por exemplo, para o vizinho. É ficar com a tua casa aberta para o vizinho desde das 7 da manhã até a meia-noite. Passa a madrugada aberto também. Você não gosta disso. Você gosta de fazer algumas coisas que o cara vai ter que descobrir, porque, na verdade, outro time depende do seu sistema tático, técnico, jogadores. Se ele tiver em mãos quem vai jogar, como... Teoricamente, ele tem uma facilidade. Teoricamente, ele pode jogar um sistema tático em cima desses jogadores. Quer dizer, não que a gente vá surpreender alguém muito, assim. Se sabe já o elenco, tem uma base já do time que vai jogar. Nunca vai ser uma coisa muito surpreendente. Mas ninguém gosta de dizer, mostrar o treinamento, que tipo de falta que você está batendo, que tipo de escanteio você está batendo. Então, você não quer colocar, não quer que os outros saibam... E vejam, é mais por isso, né? Não que tenha assim, um segredo que vai decidir a partida e tal, mas é sempre uma maneira de proteger, né? As coisas boas, as poucas coisas boas que a gente tem. Ô, Levi, aqui. Você teve pouco tempo para trabalhar esse time, que a gente sabe que você chegou, acho que foi mais na base da conversa, né, com os jogadores. Aí você vai ter a pré-temporada pela frente para poder fazer aquele trabalho e implantar a sua filosofia de trabalho. Mas deu para ver alguns jogadores que melhoraram principalmente o rendimento. O caso do Luan, do próprio Casares e do Emerson, né, ali pelo lado direito, que é um jogador que era muito preso, mas com a sua chegada ficou um pouco mais solto. É por aí a pré-temporada vai dar para impor aquele estilo de jogo que você gosta de ter? Olha, sinceramente, eu vi bem esses jogadores, como você colocou, mas eu gostaria de passar, se houver algum elogio para fazer, para eles mesmos, porque eu fiz muito, muito pouco por eles. Então, sabe, eu estou vendo mais o geral, assim, mais a parte tática, de modo geral, não tenho falado diretamente com um ou outro jogador, pouca coisa assim, porque está faltando um jogo só agora para terminar. Então, é muito cedo assim, para a gente ter esse relacionamento assim, né, de melhora mesmo, conversar da parte tática, técnica, que a gente possa melhorar. Então, o que se viu de bom assim, nesse finalzinho de temporada é fruto do trabalho deles mesmo. Aí do Thiago, que já estava aqui também, que já foi um trabalho mais longo, bem mais longo do que o meu. Então, eu estou procurando só coordenar, mostrar... fazer parte da motivação, aquela parte motivacional, que diga-se de passagem, eu não posso fazer muita coisa por eles. A parte motivacional é o seguinte, ela só funciona se eles quiserem, porque isso é uma coisa que não é de fora para dentro. Eu não posso motivá-los, eles é que se motivam. Quer dizer, eu posso trocar algumas palavras, mas se eles não aceitarem as palavras, não se motivarem, não existe. A motivação vem de dentro para fora. Então, não adianta ficar dando um discurso se eles não se motivarem. Então, é por isso que os elogios de final de ano são para eles, assim, são para eles, porque eles estão empenhados, eu sinto, assim. O ambiente é bom, é leve, tranquilo, e tomara que a gente termine com uma vitória para fechar bem e iniciar o ano com um grande ano de 2019. Ô, Levi, você falou aí do planejamento para 2019, e a princípio o Atlético ainda não confirmou se o Marques vai continuar como diretor de futebol para o ano que vem, a princípio ficaria até o final deste ano. O quanto isso atrapalha, ou de certa forma isso
vai exigir mais empenho seu, assim, até como um gestor nesse momento, na hora de montar a equipe, já que o clube ainda não definiu um diretor de futebol específico para o ano que vem? Olha, mas nós estamos trabalhando diretamente com o Marx. Nós já tivemos várias reuniões, hoje mesmo uma reunião com o Marx, com o presidente. Analisamos sobre contratações, sobre definições de elenco. O Marx está trabalhando com tudo, está vendo os jogadores já para a montagem da temporada. Por enquanto, eu estou contando com ele. Sabe, ele é o nosso diretor, por enquanto, de futebol, e estou encarando dessa maneira. E vamos seguir. O ambiente tem sido muito, muito bom, assim. Nós somos amigos até, então não vejo problema algum assim nesse momento. Levi, você chegou ao Atlético prometendo fortes emoções. Eu acho que na última rodada não vai ser diferente, né? O que o torcedor pode esperar? Pois é, foi uma coisa incrível, né? Mas pode esperar isso. E vai ter, né? Vai ter. Já está o estádio cheio, vai estar cheio o estádio. E vai ser muito bom esse jogo. O Botafogo é um time também com uma tradição muito, né, parecida com a do Atlético. Então, enfim, tem todos os ingredientes, né, para aquele jogo que os atleticanos gostam. Vai ter emoção. E quando o jogo é assim, cara, olha, a gente está muito próximo. Tomara que todo mundo tenha uma vibração muito forte dentro do estádio. E, sendo assim, nós estaremos próximos da vitória. Nós vamos precisar muito da presença do torcedor também. E vamos lá, vamos jogar tudo dentro de campo, procurando esse último jogo. Beleza. Valeu? Obrigado. Tchau, gente.